Bento, agora para finalizar, vão tocar um corridinho da autoria da grande Eugénia Lima. Acima de tudo, não deixar de acabar com a música portuguesa e continuar a tocar aquilo que é nosso, que é sempre importante. Dona Eugénia, não se zangue comigo, continua a comer, continua a beber, que isto há de ser tudo sereno. Pode ser, não se chateie comigo. Muito obrigado.